Vai tirar foto com o Horus, né? Quer mais foto? Com o Horus, né? Com o Horus, com o Horus. Deixa eu ver uma foto boa aqui. Acho que aqui, né? Se a mulher tivesse ali. De blogueira? As blogueiras. De blogueira, né? E isso. Horus. Quiero sacar la cuenta.